estamos aqui com um vídeo super legal. Um vídeo sabe o que eu lembrei agora? Que todo vídeo a gente fala que é super legal. É, mas é que a gente faz com muito carinho pra vocês. Então, pra gente todos são super especiais. O que você lembrou? Que eu tô do lado errado. Tá muito esquisito. E eu tô grande. Vocês viram, gente, como eu estou grande? Ela sentou em cima de uma almofada, tá? E ela falou que ela vai continuar sentada em cima da almofada pra ela se sentir grande uma vez na vida. Olha que emoção. Pronto, gente. Falei. Olha que emoção. Eu tô alta, Carol. Você é baixinha, cara. Bom, gente, então se você ainda não segue a gente no Instagram, segue lá, nosso Instagram é bonitinho, gente, compensa dar uma passadinha lá. E a gente vai começar esse vídeo, tá? A gente vai parar de enrolar. Só se inscreve já no canal, porque é outubro todo dia, hashtag Caetá todo dia. Então... E tem vídeo novo todo dia aqui no canal. Gente, uma coisa, só uma coisa. Se você é velho por aqui, clica já no gostei pro YouTube te enviar as notificações. Porque se você for inscrito e você não interagir na página, não comentar, não clicar no gostei, ele para de te enviar nossas notificações. Tem muita gente comentando que não tá recebendo mais nossos vídeos. É por então, isso. Por favor, é já clica. É o Brucutu zoando com a nossa cara. Pois é! Então, gente, simbora. Primeiro truque. Pra vocês, uma coisa que a gente aprendeu com a nossa manicure, Arieda, um beijo, Arieda, que chama é você. Colocar o que, Carol? Pigmento pro olho na unha, tipo assim. E esse truque não tem muito mistério, é só você pintar a sua unha como de costume, com duas camadas de esmalte, e é importante que esse esmalte seja uma cor próxima à cor do pigmento que você for usar, ou uma cor neutra. Por exemplo, esse daí, ele é um amarelinho bem clarinho, quase branco, um off-white, então ele fica bem com qualquer cor de pigmento. Depois é importante que você retire todo o borrão, tudo que ficou em volta da sua mão, para daí, antes dele secar, então você tem que fazer tipo uma mão, depois você faz a outra, você vir colocando o pigmento por cima. Então você vai pegar o pigmento no dedo e você vai dando batidinhas e colocando esse pigmento sobre as suas unhas. Como vocês podem ver, eu estou usando um pincel para ajudar a limpar o dedo. Se você não tirar os borrões, igual eu falei para vocês naquela hora, na hora que você fizer isso, onde tiver esmalte, o seu pigmento, o seu glitter, ele vai colar, entendeu? Então não vai ser legal. E aí, gente, eu tô usando esses pigmentos, eles são da Vult. Eu ganhei eles lá no QG do F-Hits, do pessoal da Vult. E esses pigmentos são incríveis. Aí, como vocês podem ver, o esmalte já tava mais seco e ele não tava querendo colar esse pigmento mais fino. Então eu vim, passei outra mão de esmalte e com o esmalte mais molhado eu fui e coloquei o pigmento de novo. Então é importante que vocês tenham essa noção de que o esmalte ele não pode estar muito seco e também não pode estar muito molhado, senão ele vai borrar tudo, vai ficar estranho. E aí, gente, por último, eu fiz uma unha com um esmalte de uma cor mais escura por baixo, para vocês terem uma noção de como ele dá a diferença no pigmento. Então, quando você tem um esmalte mais claro ou um esmalte mais escuro. Então, aí eu tenho esse meu esmalte azul e vou usar o mesmo pigmento azul que eu já tinha usado lá na minha primeira unha. E aí ele vai ficar bem mais claro. É impressionante, assim, dá pra você brincar bastante com essa coisa de cor de esmalte de fundo. E foi assim que ficou todas as cores. E depois, pra finalizar, é só você passar uma base. Eu tô usando um top coat, mas você pode usar uma base transparente normal, que ela vai ajudar a selar e o seu pigmento não cair. E esse foi o resultado final, gente, olha como fica lindo e olha a diferença de cor de um azul para o outro, que eu usei o mesmo glitter e eles ficaram de cores totalmente diferentes. E é isso aí, gente. Eu fiquei viciada porque dura bastante na unha e fica, lindo. Segundo truque. O segundo truque é uma coisa que eu faço muito, eu confesso. Desde antes de sabermos que existia shampoo a seco. Na minha época, gente, não existia shampoo a seco no Brasil. Eu sou dessa época, aí a Batiste veio e agora todo mundo tem shampoo seco, sabe? Sim, menos a gente, que a gente vai no mercado e esquece de comprar. Não, outro dia eu fui e eu procurei, não tinha Batiste no mercado. Que triste. Que triste mesmo. É, a gente tá sem shampoo seco em casa, e mas aí eu tô usando talco. Yeah! Talco é o truque pra aquele dia que seu cabelo tá super oleoso, você tá sem tempo pra lavar a crina. Sem tempo.
Esse segundo truque também não tem muito mistério, é só você pegar o seu talco e passar no seu cabelo. E você tem que tomar cuidado para você não deixar o seu couro cabeludo, gente, branco. Então, tome cuidado, mas não tem mistério, é só ir passando, esfregando e é isso aí. Sem tempo para lavar e sem batiste. E sem paciência. Sem shampoo assim. Batiste não tá pagando nada pra gente fazer esse vídeo. Não. Mas batiste, ó, se quiser, toma. A gente aceita. Terceiro truque. O terceiro truque é, eu não sei vocês, mas eu sofria muito. Gente, quando, pra pentear o cabelo. Doía pra caramba e eu não conseguia pentear. E era aquela luta, principalmente depois de fazer penteado. E eu amo os moicanos e eu gosto de moicano alto, né? Lógico. Pra moicano alto, você tem que descrenhar o cabelo. E aí, sempre na hora de lavar, eu sofria bastante. Então, você vai pegar o seu cabelo quando ele estiver nessa situação caótica e vai passar condicionador com o cabelo seco. É importante que você passe bastante condicionador para quando a água entrar em contato com o seu cabelo, ele já desembaraça automaticamente. Então aí você só vai molhar ele, enxaguar, pentear e depois lavar normalmente. Cigarra salva! Cigarra, gente. Quarto truque! Gente, se você tem aquela blusa nadador... Ou aquelas blusas, gente, que elas tipo, são cavadas aqui na frente, que é pior que a nadador. E aí você odeia se tomara que caia. Eu odeio se tomara que caia. Eu gosto só do under. É, o under salva, mas sem você o não under respira. Não tem como. Então, quando você vestir uma roupa e as alças do seu sutiã ficarem aparecendo, você vai pegar um desses alfinetes, algumas pessoas chamam de joaninha, enfim, é só você juntar a sua alça e prender com esse alfinete maior pra ela ficar de um jeito que ela não apareça na sua blusa. Olha que legal. E, gente, é sério. E aí é só você pegar e colocar alfinete. Você pode prender na frente, prender atrás, prender só uma alça. E aí, de acordo com a sua blusa, entendeu? Quinto truque! Coisa que eu faço muito, porque assim, a Thaís usa mais esse truque do que eu. É, porque a Carol, né, não dá. Assim, não eu dá. Tenho algumas roupas que elas não dá pra usar com sutiã, ou fica estranho se você colocar sutiã. E aí o que eu faço? Eu tenho sempre uns bojos e alfinetes, e aí eu prego na blusa o bojo com o alfinete, depois eu tiro na hora de lavar. Então isso ajuda muito. Então é só você pegar um bojo que seja mais ou menos do formato da roupa que você for usar. Pregar ele com esses alfinetes e depois é só usar a roupa normal. Sexto truque! Pelo menos pela criatividade. Isso daqui foi um desespero. Eu tava com um cropped branco um dia e eu não queria usar uma calça branca que eu já tinha usado. Aí eu peguei e falei, gente, eu queria ter uma calça pink. Aí eu lembrei que eu tinha um macacão pink. Aí eu falei assim, por que não usar meu macacão pink como calça? Então, ao invés de usar o seu macacão dessa forma normal, você vai dobrar essa parte de cima pra dentro. E aí você vai arrumar pra ela não ficar marcando. E usar o seu macacão normalmente, mas com a parte pra dentro. Então você pode pegar e utilizar esse truque pra você pegar e reciclar suas roupas, utilizá-las de forma diferente. E um monte de gente, nossa, eu, que calça mara, menina, no banheiro lá da festa. Nossa, que calça mara, adorei sua calça. É que eu nunca achei dessa cor, mas não é calça, é um macacão, querida. Sétimo truque! E o último? Nós somos. E o último truque que é que assim, às vezes você passa meio que a prova d'água e aí você esquece que o seu... Na maquilagem bifásica acabou e você fica com rímel 50 dias no seu olho, né? Pois é, mas os seus problemas acabaram. Esse truque você vai usar azeite em um algodão, como se fosse um demaquilante bifásico, gente. E retirar sua maquiagem. Pode ficar tranquilo que não faz mal pra pele, super saudável e ainda hidrata. Que funciona super bem e é sucesso. Sucesso. Bom, gente, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, cliquem no gostei. Um beijão. Até o próximo. Até amanhã. Tchau.